prefeitos e prefeitas do nosso estado. É um prazer, em nome do governador João Dória, dar um abraço em todos, dizer que nós trabalhamos muito nesse primeiro ano para equilibrar o estado e para ter recursos para investimentos. O ano de 2020 será um grande ano, um ano onde nós vamos avançar em relação à saúde, à educação e principalmente às obras de infraestrutura em todo o interior. Então, através do Casão, um abraço a todos vocês, um bom evento. Estamos juntos com os municípios de São Paulo. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado. O seu. Até mais, pessoal.